Saudações a todos do canal, sejam bem-vindos então aí ao canal A Minha Boleia, junto com a Dona Kiko. Bom dia, Dona Kiko. Bom dia. Levamos uma paradinha aqui, sabe aonde? Aqui em Itatim, Bahia. Dona Kiko ficou encantada aqui com os vasos e eu vou mostrar para vocês aqui, né, enquanto ela escolhe lá, vamos ver o que ela vai querer pegar aí. Vamos lá. Aqui, ó. Estamos aqui no trevo de Itatim, na Bahia, BR-116. Que é a famosa Rio Bahia. Vamos lá ver o que, que a dona aqui que escolheu aqui. Oi? Bom dia. Não é muito grande essa galinha ali? Ah, tem outras lá também. Não, são iguais, né? Só que essa aqui é do pescoço branco, essa outra é do pescoço preto. Olha que beleza aí, ó. Pessoal vende bastante artesanato aqui, né? Olha só uns vasos bonitos. Sei, tu que escolhe. Olha. Não precisa ser muito grande. É, olha, se quiser é bem real. Mas não tem desse tamanho assim, com. Senão fica muito preta, né? Com o pescocinho branco. Dá uma olhada aí. Tem uma lá. Olha que beleza. Uma baiana ali. Bonita a baiana, né? Essas aí são as. Que eu levei uma pra mãe, uma vez. Essa aqui, ó. Esse modelo. Ela fica me olhando lá, né? É. Deixa eu mostrar pra quem gosta aqui, ó. Pimenta. Rapaz. E aqui é mel. Olha os pimentos aí. Rapaz. Deixa eu mostrar um outro negócio aqui pra vocês aqui. As panelas que dá pra fazer moqueca aí. Panela de barro. Aí, ó. Olha que legal. Curada já. Grande lá. Tem pra todo gosto aqui. Olha aqui o sapão. Olha o zoião dele. Umas boletas de gold. Aí o vaso. Aí só tem aqueles dois ali. Qual? Eu só tem aqueles ali, ó. Vai, mas não é muito grande? Não, pra medir da flor, não. Aquele lá, ó. Coloridinho ali, né? É. Tem outro pequeno dentro aí, ó. Esse aqui é pequeno. Ah, mas ele é o pequeno pra colocar a folhagem. Depois o grande é mais é pra enfeite. Eu acho que ele vai junto. Cuidado pra não quebrar, né? É isso mesmo. Ah, não. Ou é? Esse aí dava certo lá. Ou não?
Ele tem até os furinhos pra você botar pendurado, ó. Se quiser. Olha que dá, hein? Será que é os dois juntos? Pergunta pra ela, bota ali. Bota ali dentro. De repente é o conjunto. Esse aqui tá quanto? Esse aqui são os dois juntos, ó. Dá pra ver depois? Tá junto deles. Tá quanto esse aqui? Bota 25, não tá aqui. Acho. Acho que o pequeno dá certinho, né? A não ser que tu queria pegar um assim, enfeitadinho assim pra colocar. Mas esse aí dá bem certinho pra aquela folhagem. Mas ela vai crescer. Então não sei, tu que escolhe. O povo vai dizer, ah, tu que escolheu. Deixa eu mostrar enquanto eu tô dando aqui, cara. Não vou atrapalhar porque ela que tem que comprar. Se eu ficar atrapalhando aí. Aí, ó. Olha o porquinho fazendo economia aí, ó. Botar as moedinhas. Olha a cabritinha lá. Bé. Ó, aceita até cartão, hein? Não se engane. Vazão grandão que é bonitão, né? Aí, isso aqui. Ó, lá tem uns outros também, bem bonitão. Legal esses conjuntos assim, ó. Esse daqui, ó. Olha só. Mais pra enfeite mesmo, né? Aí. Show, né? Olha. Será que tomou todas? É, show de bola. Bem bonito os vasos mesmo. Trabalho bem feitinho. Olha ali, aqui, aqui. Bé! É! Olha lá o bé. Onde é que vai? Bem novinho. Procurando a mãe, certo? Quem gosta dessas coisas, prato cheio. Bacana, né? Pescador aqui. O peixe no ombro já. Só falta a vara de pescar. Aqui tem outro. Um pé de cana. Ó, que bacana. Botar o saleiro, paliteiro. Legal, né? Tá farinha. É. Muito show. Eu vou levar aquilo ali pra embaixo, mas foi pendurado aqui. Olha que eu peguei pras gurias lá uns. Não sei de nada. Tu vai botar onde tudo isso aí? Uns enfeitezinhos aqui, ó. Assim, igual esse aqui, ó. Ah. Quer me dar esse aqui pra mim de presente? Eu não. Tenho dois pras gurias. Eu te dar de presente? Por que que eu tenho que te dar de presente? Claro. Se quem tá com dinheiro é tu. Não, ó. Tu que tá comprando.
Ela passa cartão ali, ela passa cartão. Ó. Eu peguei dois assim pequenininhos. Tu disse que ia parar e comprar. Sim, então... eu peguei o vaso, peguei a minha galinha. Dois coisinhas do Pabllo e pra Gabi. O Gustavo não achei nada. Ó, pai. Isso aqui é farinha? É. Farinha de? Mandioca? Tá louco aí. Tá dentro d'água, já choveu. Tu tá que nem criança quando vai nos lugares lá. Me compra isso, compra aquilo. Ele não vai tomar isso aqui. Aí. Nossa. Colherzinho de pau pra botar na cozinha. Né? Mas eu não sou muito chegado com colher de pau. Sanfoneiro. Ai, já, sanfoneiro. As corujas. Deu? Tá, ah, então tá, vamos. Vamos pedalar o Jeep porque acordamos tarde hoje aí. Olha o movimento da Rio Bahia aí. Ela vai seguir nesse sentido aí, ó. Vamos passar a Serra do Sem, vamos passar trocamento de Aguaquara, vamos passar a Jequié, passar a Conquista. Vamos ter que ir até Minas hoje. Então tá, enquanto ela compra lá, eu vou finalizar aqui. Obrigado a todos aí que estão sempre no canal, acompanhando aí Kiko Bonese nas suas viagens. E nessa viagem juntamente com a Dona Kika, fazendo suas compras aí. Aproveitar nela. Quer dizer, ela tá aproveitando porque a oportunidade que ela tá tendo de comprar as coisinhas dela. Beleza? Como eu falei, a gente tá em Itatim, Bahia. E sempre passamos por aqui, mas nunca tem tempo de parar. Dessa vez, demos essa paradinha básica aí pra ela fazer essa compra. Vou ter que finalizar. Vídeo chegando ao final. E no decorrer da viagem aí, a gente vai mostrando mais um pouquinho pra vocês. Valeu! Abraço, nos próximos episódios nós voltaremos. Que a paz do Senhor esteja com todos e vamos que vamos nossa viagem. Valeu, tchau, tchau, dona. Tchau, tchau. Foi. Ela nem dá atenção, ela tá pertinho. Valeu, fui.